Pronto, tá gravando. Pode começar. Aquilo nem era só mata, era até florestas. Montamos direito, no olho d'água das outras, andamos e demos com a primeira vereda, dividindo as chapadas. O fla-flor do vento, agarrado nos buritis, franzindo no gradial de suas folhas altas. E sassafrasal, como da alfazema, um cheiro que refresca. E aguadas que molham sempre. Vento que vem de toda parte. Tanto no meu corpo, aquele ar me falou em gritos de liberdade. Mas liberdade, aposto, ainda é só alegria de um pobre caminhozinho no dentro do ferro de grandes prisões. Tem uma verdade que se carece de aprender, do encoberto, e que ninguém nos ensina, o beco para a liberdade se fazer. Sou um homem ignorante, mas, me diga o senhor, a vida não é coisa terrível? Lenga-lenga, fomos. Assim, pois, foi, como conforme, que avançamos rompidas marchas, duramente no varo das chapadas, calcando o sapê brabão ou areias de cor de cimento formadas, e cruzando somente com gado transeunte ou com algum boi sozinho caminhador. E como cada vereda, quando beirávamos por seu resfriado, acenava para a gente um fino sossego sem notícia. Todo buritizal e florestal, ramagem e amar em água. E que, com nosso cansaço, em seguir, sem eu nem saber, o roteiro de Deus na Serra dos Gerais, viemos subindo até chegar de repente na fazenda Santa Catarina, nos Buritis Altos, cabeceira de vereda. Que borboletas! E era em maio. Pousamos lá 2 dias, flor de tudo, como sutil suave, no conhecimento com Otacília. O senhor me ouviu. Era como Otacília e eu ficamos gostando um do outro. Conversamos, combinados no noivável, e na sobremanhã eu me despedi. Ela com sua cabecinha de gata, alva no topo da alpendrada, me dando a luz de seus olhos. E de lá me fui com Diadorim e os outros. E de como viemos, em cata do grosso bando do Medeiro Vaz, que dali a 15 léguas se cruzava, na retragagem para a vereda funda, e como eles nos ajuntamos, economizando rumo num lugar chamado Bom Buriti. Me alembro meu rumo, me alembro, meu rumo num lugar... me alembro, meu ver belo. O céu poente de sol, de tardinha, a roséia daquela cor. E lá é cimo alto. Pintacilgo gosta daquelas friagens. Cantam que sim. Na Santa Catarina, revejo, flores pelo vento desfeitas. Quando rezo, penso nisso tudo, em nome da Santíssima Trindade. O que é o seguinte foi esse. O encontro da gente com Medeiro Vaz, no Bom Buriti, num ressaco, conforme já disse, ele no meio de seus fortes homens, exatos, naquela bocaina de campo, Medeiro Vaz, Retratal, Barbaça, com grande chapéu rebuçado, aquela pessoa sisuda, circunspecto com todas as velhices, sem nem velho ser, cujo eu me disse, é bom homem. E ele beijou a testa de Diadorim, e Diadorim beijou aquela mão. A um assim, a gente podia pedir a bênção, se prezar. Medeiro Vaz tomava rapé. Medeiro Vaz mandando passar as ordens. E tinha quartel-mestre. Subindo em esperança, de lá saímos para chão e sertão. Sertão bravo, as araras. O só que Medeiro Vaz comandou foi isto. Aleluia! Diadorim tinha comprado um grande lenço preto, que era para ter luto manejável, fumo guardado em sob seu coração, chapadão de duro. Daí passamos um rio vadoso, rio de beira baixinha, só Buriti ali, os buritis calados, e a flor de Caraíba urucuiã, roxo astrasado, um roxo que sobe no céu. Naquele trecho, também me lembro, Diadorim se virou para mim,
com ar quase de meninozinho em suas miúdas feições. Riobaldo, eu estou feliz, ele me disse. Tenho um sim completo. E foi assim que a gente principiou a tristonha história de tantas caminhadas e vagos combates e sofrimentos, que já relatei ao senhor. Se não me engano, até ao ponto em que Zé Bebelo voltou, com 5 homens, descendo o rio Paracatu numa balsa de talos de Buriti, e herdou brioso comando. E o que veio debaixo de Zé Bebelo, fomos fazendo. E o que debaixo de Zé Bebelo fomos fazendo, bimbando vitórias, acho que eu já disse até em fogo que temos, bem dado e bem ganho, na Fazenda São Serafim. Mas o senhor, então, já sabe. Passo. Vou pegar aqui, então. Tá bom. Só sim? Ah, meu senhor, mas o que eu acho é que o senhor já sabe mesmo tudo, que tudo lhe fiei. Aqui eu podia pôr ponto para tirar o final, para conhecer o resto que falta, o que lhe basta, que menos mais, e pôr atenção no que contei, remexer vivo o que vim dizendo. Porque não narrei nada à toa, só a pontuação principal, ao que crer posso. Não desperdiço palavras. Macaco meu veste roupa. O senhor pense, o senhor ache. O senhor põe enredo. Vai assim, vem outro café, se pita um bom cigarro. Do jeito é que retorço meus dias, repensando. Assentado nesta boa cadeira, grandalhona de espreguiçar, que é das de carinhanha. Tenho saquinho de relíquias. Sou um homem ignorante. Gosto de ser. Não é só no escuro que a gente percebe a luzinha dividida? Eu quero ver essas águas, a lume de lua. Urubu, um lugar, um baiano lugar, com as ruas e as igrejas, antiquíssimo, para morar em famílias de gente. Serve meus pensamentos, serve para o que digo. Eu queria ter remorso, por isso não tenho. Mas o demônio não existe real. Deus é que deixa se afinar à vontade um instrumento até que chegue a hora de se dançar. Travessia, Deus no meio. Quando foi que eu tive minha culpa? Aqui é Minas, lá já é a Bahia. Estive nessas vilas, velhas, altas cidades. Sertão, eu sozinho. Compadre meu Quelemem diz que eu sou muito do sertão. Sertão é dentro da gente. O senhor me acusa? Definiu o alvará do Hermógenes, referi minha macedência, mas minha padroeira é a Virgem por orvalho. Minha vida teve meio do caminho? Os morcegos não escolheram de ser tão feios, tão frios. Bastou só que tivessem escolhido de esvoaçar na sombra da noite e chupar sangue. Deus nunca desmente. O diabo é sem parar. Saí, vim destes meus gerais. Voltei com Diadorim, não voltei? Travessias, Diadorim, os rios verdes, a lua, o luar. Vejo esses vaqueiros que viajam à boiada mediante o madrugar, com lua no céu, dia depois de dia. Pergunto coisas ao Buriti, e o que ele responde é a coragem minha. Buriti quer todo azul, e não se aparta de sua água, carece de espelho. Mestre não é quem sempre ensina, mas quem de repente aprende. Por que é que todos não se reúnem para sofrer e vencer juntos de uma vez? Eu queria formar uma cidade da religião, lá nos confins do Chapadão, nas pontas do Urucuia. O meu Urucuia vem, claro, entre escuros. Vem cair no São Francisco, Rio Capital. O São Francisco partiu minha vida em 2 partes. A Bigri, minha mãe, fez uma promessa. Meu padrinho, Celorico Mendes, tivesse de ir comprar arroz em algum lugar por morte de minha mãe. Medeiro Vaz reinou, depois de queimar sua casa de fazenda. Medeiro Vaz morreu em pedra, como o touro sozinho berra feio. Conforme já comparei uma vez,
touro preto todo urrando no meio da tempestade. Sebebelo me alumiou. Sebebelo ia e voltava, como um vivo demais de fogo e vento. Sás de raio veloz, como o pensamento da ideia. Mas a água e o chão não queriam saber dele. Compadre meu Quelemem, outro tanto, é homem sem parentes, provindo de distante terra, da serra do Urubu do Indaiá. Assim era Joca Ramiro, tão diverso e reinante, que mesmo enquanto ainda parava vivo, era como se já estivesse constando de falecido. Só Candelário se desesperou por forma. Meu coração é que entende, ajuda a minha ideia a requerer e traçar. Ao que Joca Ramiro pousou que se desfez, enterrado lá no meio dos carnaubais, em chão arenoso salgado. Só Candelário não era, de certo modo, parente do compadre meu Quelemem, o senhor sabe? De Adorim me veio de meu não saber e querer. De Adorim eu adivinhava. Sonhei mal? E em Otacília eu sempre muito pensei, tanto que eu vi as baronessas amarasmeando no rio em vidro, Jericó e os lírios todos, os lírios do brejo, copos de leite, lágrimas de moça, São José. Mas Otacília era como se para mim ela estivesse no camarim do Santíssimo. Passo. A Nhorinhá, nas Aroeirinhas, filha da Ana dos Usa, não era rejeitã. Ela quis me salvar de dentro das águas mais clareadas. Aí tem um sapo roncador. No nada. A mais, com aquela grandeza e a singeleza. Nhorinhá, puta e bela. E ela rebrilhava para mim, feito Itamotinga. Uns talismãs? A mocinha Miosotes? A mocinha Miosotes? Não. A Rosa Guarda? Me lembrei dela. Todas as minhas lembranças eu queria comigo. Os dias que são passados vão indo em fila para o sertão. Voltam, como os cavalos, os cavaleiros na madrugada. Como os cavalos se arraçoam. O Senhor se alembre da canção do Ciruís, ao que aquelas croas de areia e as ilhas do rio que a gente avista e vai guardando para trás. De Adorim vivia só um sentimento de cada vez. Mistério que a vida me emprestou. Tonteei de alturas. Antes, eu percebi a beleza daqueles pássaros no Rio das Velhas. Percebi para sempre. O Manuelzinho da Croa. Tudo isso posso vender? Se vendo minha alma, estou vendendo também os outros. Os cavalos relincham sem causa. Os homens sabem alguma coisa da guerra? Jagunço é o sertão. O senhor pergunte, quem foi que foi o jagunço Riobaldo? Mas aquele menino, o Walter, na hora em que o pai e a mãe judiavam dele por lei, ele pedia socorro aos estranhos. Até o Jazevedão estivesse ali, vinha com brutalidade de socorro. Capaz. Todos estão loucos neste mundo? Porque a cabeça da gente é uma só. E as coisas que não há, as coisas que há e que estão para haver, são demais de muitas, muito maiores e diferentes. E a gente tem de necessitar de aumentar a cabeça para o total. Todos os sucedidos acontecendo, o sentir forte da gente, o que produz os ventos. Só se pode viver perto de outro e conhecer outra pessoa sem perigo de ódio se a gente tem amor. Qualquer amor já é um pouquinho de saúde, um descanso na loucura. Deus é que me sabe. O Reinaldo era de Adorim, mas de Adorim era um sentimento meu. De Adorim e Otacília. Otacília sendo forte como a paz, feito aqueles largos remansos do Urucuia, mas que é o rio de braveza. Ele está sempre longe, sozinho,
ouvindo uma violinha tocar. O senhor se lembra dele? Uma musiquinha até que não podia ser mais dançada. Só o debulhadinho de purezas, de virar, virar. Deus está em tudo. Conforme a crença, mas tudo vai vivendo demais, se remexendo. Deus estava mesmo vislumbrante, era se tudo esbarrasse por uma vez. Como é que se pode pensar toda hora nos novíssimos, a gente estando ocupado com esses negócios gerais? Tudo o que já foi é o começo do que vai vir. Toda a hora a gente está num cômpito. Eu penso assim, na paridade, o demônio na rua. Viver é muito perigoso. E não é não? E não é não. Nem sei explicar essas coisas. Um sentir é o do sentente, mas o outro é do sentidor. O que eu quero é na palma da minha mão, igual àquela pedra que eu trouxe do Jequitinhonha. Ah, pacto não houve. Pacto? Imagine o senhor que eu fosse sacerdote e um dia tivesse de ouvir os horrores do Hermógenes em confissão, o pacto de um morrer em vez do outro e o de um viver em vez do outro. Então, a renego. E se eu quiser fazer outro pacto com Deus mesmo, posso? Então, não desmancha na rás tudo o que em antes se passou? Digo ao senhor, remorso? Como no homem que a onça comeu cuja perna. Que culpa tem a onça e que culpa tem o homem? Às vezes, não aceito nem a explicação do compadre meu Clemen, que acho que alguma coisa falta. Mas medo tenho, mediano. Medo tenho é, porém, por todos. É preciso de Deus existir a gente, mas e do diabo divertir a gente com sua dele não existe nenhuma existência. O que há é uma certa coisa, uma só. Jéssica, ficou mudo. Jéssica, Jéssica, mudo. eu não estou ouvindo. Jé. Pior que eu acho que não dá para colocar, deixa eu ver. Mas sem saber mais por quê. Ô, Jé, Diga ao ficou senhor. mudo. Ah, Ficou mudo um tempão. ficou mudo um tempão. Ficou Mais ou mudo menos. no mudo. Ficou mudo no mudo. Quando você falou aquela frase do mudo. Deixa eu voltar. Pior que se eu voltar vai atrapalhar, né? Volta sim. Peraí, Não, Não vai voltar. atrapalha, não. onde que é? Ficou no... No Eu acho que mudo. o que há é uma certa coisa, uma só diversa para cada um. Eu acho que parou aí. Isso. Ah, tá. Tá, eu vou voltar só aqui, ó. Que culpa tem a onça e que culpa tem o homem? Às vezes não aceito nem a explicação do compadre meu Clemen, que acho que alguma coisa falta. Mas medo tenho, mediano. Medo tenho, é porém por todos. É preciso de Deus existir a gente, mas e do diabo divertir a gente com sua dele nenhuma existência. O que há é uma coisa certa, uma só, diversa para cada um, que Deus está esperando que esse faça. Neste mundo tem maus e bons, todo grau de pessoa. Mas, então, todos são maus? Mas então, todos não serão bons? Ah, para o prazer e para ser feliz. É que é preciso a gente saber tudo, formar alma na consciência, para penar, não se carece. Bicho tem sofre sem saber mais por quê. Digo ao Senhor, tudo é pacto. Todo caminho da gente é resvaloso, mas também cair não prejudica demais. A gente levanta, a gente sobe, a gente volta. Deus resvala? Mire e veja. Tenho medo? Não.
Estou dando batalha. É preciso negar o que diga existe, que é que diz o farfal das folhas, estes gerais enormes em ventos, danando em raios e fúria, o armar do trovão, as feias onças. O sertão tem medo de tudo. Passo. Mas eu, hoje em dia, acho que Deus é alegria e coragem, que Ele é bondade adiante, quero dizer. O Senhor escute o buritizal, e meu coração vem comigo. Agora, no que eu tive culpa e errei, o Senhor vai me ouvir. Vemos, voltemos. O Buriti pintado, o Oi Mãe, o Rio Soninho, a Fazenda São Serafim, com outros mal esquecidos, seja, ao pé das chapadas, no entremeio do se encher de rios tantos, ou aí subindo e descendo solaus, recebendo em papo de chuva e mais chuva, a gente se fervia. Debaixo desses extraordinários de Zé Bebelo, a gente lambia a guerra. Zé Bebelo Vaz Ramiro, viva o nome. A gente vinha sobre o rastro deles, dos Hermógenes, por matar, por acabar com eles, por perseguir. No borrusco, Hermógenes corria, longe de nós sempre. Há as artes que fugiam, mas eu com aquilo já tinha inteirado o costume. Era ruim e era bom. Aí, quando muito vento abriu o céu e o tempo deu melhora, a gente estava na erva alta, no quase liso de altas terras. Se ia aos 20 e 30 com Zé Bebelo de Botafogo. Assim expresso, chapadão voante. O chapadão é sozinho, a largueza, o sol, o céu de não se querer ver, o verde carteado do grameal, as duras areias, as arvorezinhas ruinhas de minhas. Há diversos que passavam abandoados de araras, araral, conversantes. Aviavam vir os periquitos com canto clean. Ali chovia? Chove. E não encharca a poça, não rola enxurrada, não produz lama. A chuva inteira se soverte em minuto terra fundo, feito um azeitezinho entrador. O chão endurecia cedo, esse rareamento de águas. O fevereiro feito, chapadão, chapadão, chapadão. De dia é um horror de quente, mas para a noitinha refresca e de madrugada se escorropicha o frio, o senhor isto sabe. Para extraviar as mutucas, a gente queimava folhas de arapavaca. Aquilo bonito, quando o tição aceso estala seu fim em faíscas, a labareda dá lalala. A alegria minha era de Adorim. Soprávamos o fogo, juntos, ajoelhados, um frente a frente o ao outro. A fumaça vinha, engasgava e enlagrimava. A gente ria. Assim que fevereiro é o mês mindinho, mas é quando todos os cocos do buritizal maduram, e no céu, quando estia, a gente acha reunidas a todas as estrelas do ano todo. Mesmo às vezes eu ria. Homem dorme com a cabeça para trás, 2 dedos no queixo. Era o pitolô, um pitolô, sei lá, cabra destemido, com crimes nos maniçobais, perto para cima de Januária, mas era nascido no barranco. No Cariranha, rio quase preto, muito imponente, comprido e povoso, ademais, ele contava casos de muito amor. De Adorim às vezes gostava, mas de Adorim sabia era a guerra. Eu, no gozo de minha ideia, era que o amor virava sem vergonhagem. Turvei tanto, andorinha que vem e que vai, quer é ir bem pousar nas 2 torres da matriz de Cariranha. O pitolô falava. Eu tinha súbitas outras minhas vontades, de passar devagar a mão na pele branca do corpo de Diadorim, que era um escondido. Em Eutacília, eu não pensava? No escasso, pensei. Nela, para ser minha mulher, aqueles usos frutos. Um dia eu voltasse para Santa Catarina, com ela passeava no laranjal de lá.
Otacília, mel do alecrim. Se ela por mim rezava, rezava, hoje sei. E era nessas boas horas que eu virava para a banda da direita, por dormir meu sensato sono por cima de estados escuros. Passo. Posso continuar. Mas levei minha sina. Mundo, o era que se estava, não era para gente. Era um espaço para os de meia razão. Para ouvir gavião guinchar ou as tantas siriemas que chungavam e avisar as grandes emas e os veados correndo, entrando e saindo até dos velhos currais de ajuntar gado, em rancharias sem morador, isso quando o ermo melhorava de ser só ermo. A chapada é para aqueles casais de anta que toram trilhas largas no cerradão por aonde e, sem saber de ninguém, assopram sua bruta força. Aqui e aqui, os tucanos senhoreantes, enchendo as árvores de mim a um tiro de pistola. Isto resumo mal. Ou os abelechocos chamando seus pintos para esgaravatar terra e com eles os bichinhos comíveis catar. Afim, o birro e o garricho se gritando. Ah, e o sabiá preto canta bem, veredas. No mais, nem mortal mal, nem mortal mal. Dias inteiros, nada, tudo o nada. Nem caça, nem pássaro, nem codorniz. O senhor sabe o mais que é de se navegar sertão num rumo sem termo, amanhecendo cada manhã num pouco diferente, sem juízo de raiz? Não se tem onde se acostumar aos olhos, toda firmeza se dissolve. Isto é assim. Desde o raiar da aurora, o sertão tonteia. Os tamanhos, a alma deles. Mas a bebê-lo andante estava desperdiçando o consistir. E o que o Hermógenes só fizesse por se fugir toda a vida, isso ele não entendia. Vai cavacando buraco, vai que tu vê. Pouco da paciência ele resmungou. Ainda que nesses dias ele menos falasse, ou quando falava, eu não queria ouvir. Digo que no cível trivial, Zé Bebelo me indispunha com algum enjoo. Há antes uma conversa com a Laripe, somente simples ou com o Fafafa, que estimava irmãmente os cavalos, dele tudo entendia, mestre em doma e em criação. Zé Bebelo só tinha graça para mim era na beira dos acontecimentos, em decisões de necessidade forte e vida virada, horas de se fazer, o traquejar. Senão, aquela mente de prosa já me aborrecia. A monte andante, ao adiável, aí sim, assaz eu airei meu pensamento. Amor, eu pensasse. Amormente. Otacília era, a bem dizer, minha noiva? Mas eu carecia era de mulher ministrada, da vaca e do leite. De Diadorim, eu devia de conservar um nojo. De mim ou dele? As prisões que estão refincadas no vago, a gente. Mas eu, aos poucos, macio pensava desses acordados em sonho, e via o reparado, como ele principiava a rir quente nos olhos, antes de expor o riso daquela boca, como ele falava meu nome como um agrado sincero, como ele segurava a rédea e o rifle naquelas mãos tão finas brancamente. Esses gerais em serras planas, beleza por ser tudo tão grande, repondo a gente pequenino, como se
eu estivesse calçando um par de chinelo muito flote, e eu queria um sinapismo, butim reiuno, duro, redomão. Agora, e os outros? O senhor dirá. Ah, meu senhor, homens guerreiros também têm suas francas horas. Homem sozinho, sem par, supre seus recursos também. Surpreendi o Conceiço, que jazia vadio deitado, se ocultando atrás de fechadas moitas. Momento raro se vê, feito o cagar de um bicho bravo. É essa a natureza da gente, ele disse. Eu não tinha perguntado explicação. O que eu queria era um divertimento de alívio. Ali, com a gente, nenhum cantava, ninguém não tinha viola, nem nenhum instrumento. No peso ruim do meu corpo, eu ia aos poucos perdendo o bom tremor daqueles versos de Ciruís. Então, eu forcejei por variar de mim, que eu estava no não acontecido nos passados. O senhor me entende? Passo. Posso? Pode? Vi de Adorim não me apartava. Cobiçasse de comer e beber os bobejos dele. Queria pôr a mão onde ele tinha pegado. Pois, por quê? Eu estava calado, eu estava quieto. Eu entremecia, sem tremer. Porque eu desconfiava mesmo de mim. Não queria exigir nem tensão soer. Eu não dizia nada, não tinha coragem. O que tinha era uma esperança, mesmo parava tempos no pensar numa mulher achada. Nhorinhá, a menina moça, Rosa, o Arda, aquela mocinha, Miosotes, mas o mundo falava, e em mim tonto sonho se desmanchando, que se esfiapa com o subir do sol, feito neblina noruega, movente no frio de agosto. A noite que houve, em que eu, deitado confuso, não dormia, com dura mão sofrei meus ímpetos, minha força esperdiçada, de tudo me prostei, ao que me veio uma ânsia. Agora eu queria lavar meu corpo debaixo da cachoeira branca de um riacho, vestir terno novo, sair de tudo o que eu era, para entrar num destino melhor. Anda que levantei, a pé caminhei em redor do arranjo, antes do romper das horas d'alva. Saí no grande orvalho, só os pássaros. Pássaro de se ouvir sem se ver. Ali se madruga com o céu esverdeado. Zé Bebelo podia pautear a explicação de tudo, de como a gente ia alcançar os Hermógenes e dar neles grave derrota. Podia referir tudo que fosse de bem, se guerrear e reguer essa política, com suas futuras benfeitorias. De que é que aquilo me servisse? Me cansava e vivindo para a beira da vereda. Consegui com o frio e esperei a escuridão se afastar. Mas, quando o dia clareou de todo, eu estava diante do buritizal. Um buriti, teteia enorme. Aí sendo que eu completei outros versos, para ajustar com os antigos, porque num homem que eu nem conheci, aquele
Ciruzis, eu estava pensando. Versos ditos que foram estes, conforme na memória ainda guardo, descontente de que sejam sem razoável valor. Trouxe tanto este dinheiro, o quanto no meu surrão, para comprar o fim do mundo no meio do chapadão. Urucuia, Rio Bravo, cantando a minha feição. É o dizer das claras águas que turvam na perdição. Vida é sorte perigosa, passada na obrigação. Toda noite é rio baixo, todo dia é escuridão. Passa. Mas esses versos não cantei para ninguém ouvir. Não valesse a pena. Nem eles me deram refrigério. Acho que porque eu mesmo tinha inventado o inteiro deles. A virtude que tivessem de ter, deu de se recolher de novo em mim, a modo que o truso de um gado mal saído, que em susto se revolta para o curral, e na estreiteza da porteira embola e rela, sentimento de não espairo, pois eu mesmo nem acerto com o mote disso. Eu queria o que não queria, história sem fim. O correr da vida embrulha tudo, a vida é assim, esquenta e esfria, aperta e daí afrouxa, sossegue e depois desinquieta. O que ela quer da gente é coragem. O que Deus quer é ver a gente aprendendo a ser capaz de ficar alegre, a mais, no meio da alegria, e ainda mais alegre, ainda no meio da tristeza. Só assim, de repente, na horinha em que se quer de propósito por coragem, será? Era o que eu às vezes achava ao clarear do dia. Aí o Senhor via os companheiros, um por um, prazidos em beira do café. Assim também, porque se aguentava aquilo, era por causa da boa camaradagem. E dessa movimentação sempre, como todos, quase todos, eu bem combinava. Não tive questões. Gente certa. E no entre estes, que eram o senhor me ouça bem, Zé Bebelo, nosso chefe, indo à frente, e que não sediava folga nem cansaço. O Reinaldo, que era de Adorim, sabendo deste, o senhor sabe minha vida. O Alaripe, que era de ferro e de ouro, e de carne e osso, e de minha melhor estimação. Marcelino Pampa, segundo em chefe, cumpridor de tudo, o senhor de muito respeito. E senhor de muito respeito. João Conclis, que com o Cesfredo porfiava, assoviando, imitando de toda a qualidade de pássaro. Este nunca se esquecia de nada. O Quipes, sujeito ligeiro, capaz de abrir num dia suas 15 léguas. Cavalos que haja. Joaquim Beiju, rastreador de todos esses sertões dos Gerais sabente. O Tipote, que achava os lugares d'água, feito boi, geralista, ou buriti em broto de semente. O Suzarte, outro rastreador, feito cão-cachorro ensinado, boa pessoa. O Queque, que sempre tinha saudade de sua rocinha antiga. Desejo dele era tornar a ter um pedacinho de terra plantadeira. O Marimbondo, faquista perigoso dos repentes, quando bebia um tanto a mais. O Acauã, um roxo esquipático. Só de se olhar para ele, se viu o vulto da guerra. O Mão de Lixa, porreteiro, nunca largava um bom cacete, que nas mãos dele era a pior arma. Freitas Machão, grão-mogolense, contava ao senhor qualquer patranha que prouvesse, e assim descrevia. O senhor acabava acreditando que fosse verdade. O Conceiço,
Guardava numa sacola todo o retrato de mulher que ia achando, até recortando da folhinha de jornal. José Gervásio, caçador muito bom. José Gitirana, filho de um lugar que se chama Capelinha do Chumbo. Esse sempre dizia que eu era muito parecido com um tio dele, Timóteo, chamado. O preto Mangaba, da Cachoeira do Choro, dizia-se que entendia de toda mandraca. João Vaqueiro, amigo entanto, o senhor já sabe. O Coscorão, que tinha sido carreiro de muito ofício, mas constante que era canhoto. O Jacaré, cozinheiro nosso. Cavalcante, competente sujeito, só que muito soberbo. Se ofendia com qualquer brincadeira ou palavra. O Feliciano Caolho, o Murruás, homem desmarcado de forçoso, capaz de segurar as duas pernas de um potro. Guima, que ganhava em todo jogo de baralho, era do sertão do Abaeté. Jiripipe, quase menino, filho de todos no afetual, paterno. Moçambicão, um negro enorme. Pai e mãe dele tinham sido escravo nas lavras. Jesualdo, rapaz cordato. A ele fiquei devendo, sem me lembrar de pagar, quantia de 18.000 réis. O Jiquitinhão, amigo capaz e arrieiro, que só se dizia por ditados. O Nelson, que me pedia para escrever carta para ele mandar para a mãe. Eu não sei onde moradora. Dimas doido, que doido mesmo não era, só valente demais e esquentado. Sidurino, tudo o que ele falava divertia a gente. Pacamã de presas, que queria qualquer dia ir cumprir promessa de acender velas e ajoelhar diante do no São Bom Jesus da Lapa. Rasga embaixo, Caolho também, com movimentos desencontrados, dizia que nunca tinha conhecido mãe nem pai. O Fafafa, sempre cheirando a suor de cavalo, se deitava no chão e o cavalo vinha cheirar a cara dele. Joi Bexiguento, sobrenomeado Alpargatas. Deste qual o senhor recitava, já sabe. Um José Quitério, comia de tudo, até calango, gafanhoto, cobra, um infeliz, Treceziando, o irmão de um José Félix, o Liberato, o Osmundo e os urucuianos que Zé Bebelo tinha trazido, aquele Pantaleão, um Salus tio João, os outros e que eu me esquecendo, Raimundo Lê, Possunguara, estendido de curar qualquer doença, e Kim Queixote, que de munição dava conta, e Justino Ferrador, e Alfeitar, mas que nos dedos conto, Pitolô, José Miquim, Zé Onça, Zé Paquera, Pedro Pintado, Pedro Afonso, Zé Vital, João Bugre, Pereirão, o Jalapa, Zé Beiçudo, Nestor. E Diofondo, o 200 João Vereda, Felisberto, o Testa em Pé, Repingildo, o Jósio, Domingos Traçado, Leocárdio, Pau na Cabra, Simão, Zé Geralista, o Trigoso, o Cajueiro, Inho Faísca, o Araruta Durval Foguista, João Vivosso, Acrísio e o Tuscaninho Caramé. Amostro para o senhor ver que eu me lembro, afora alguns de quem me esqueci. Isto é mais muitos, todos juntos. Aquilo tranquilizava os ares. A liberdade é assim, movimentação. E bastante morreram
bastantes morreram no final. Este sertão era esta terra. A verdade que com Diadorim eu ia, ambos e todos, além de que com Zé Bebelo comandava. Ao que vamos, meu filho, professor, arrumar esses bodes de barraca no rio e impor ao Hermógenes o combate. Zé Bebelo preluzia, comedindo pompa com sua grande cabeça. Assim, de loguinho não aprovei. Então, ele imaginou que eu estava descrendo. Agora coagito o acismo, que eu estou senhor de meus projetos. Tudo já pensei e repensei. Guardo dentro daqui o resumo bem traçado. E ele pontuava com o dedo na testa. Acreditar eu acreditasse. Não duvidei. O que eu podia não saber era se eu mesmo estava em ocasião de boa sorte. Passo. E são 3 para as 7, ou para as 8. Já conhecemos o bando inteiro. E aí, palavrinha no final. Quem gostaria de deixar? Tem bastante coisa para procurar, né, Jane? Nossa, mais coisa, viu? Tem coisa hoje, e não só palavras, mas frases também. Cada frase marcante, viu? Lindas. Mas verdade. eu vou ficar com uma coisinha aqui que me deixou assim muito feliz, muito cheirosa, muito cheirosa. Eu gosto muito das coisas que Guimarães traz para a gente, de plantas, né? A flora é uma coisa assim maravilhosa que ele traz para a gente, a fauna também, muita coisa legal. Então, ele falou do sassafrasal e comparou o sassafrasal à alfazema, o cheiro que refresca. Olha que delícia, gente! Eu sou louca por alfazema, sou apaixonada por alfazema, amo alfazema. E esse sassafrasal, né, que é como a alfazema, que tem esse cheiro, me deixou assim muito querendo cheirar. Pois é, eu fiquei numa frase aqui dele, que eu dei uma gargalhada, não ri muito. Imagine o senhor que eu fosse sacerdote e um dia tivesse de ouvir os horrores de Hermógenes. Isso aí ficou comigo. Até agora eu estou rindo. Deus livre ele. A Flávia colocou aqui, né, que Diadorim era sentimento meu. Para mim ficou amar em água. Para mim tem uma palavra que dá a tônica dessa leitura, ele direciona para vários lugares, né, que é a devoção dele, desde a devoção pela natureza, pelas pessoas, pelas formas, pela dicotomia, né, a dualidade, devoção. Bom, muitas frases mesmo, Jane, muitas frases. Tem uma aqui que me acompanhou a vida inteira, que é aquela, né, mestre não é quem ensina, mas quem de repente aprende. E tantas outras. Anotadinho aqui. Pois é. E aí tem muitas. Eu vou ficar, hoje é uma palavra que me tocou e que eu achei muito bonita. Tem muito sentimento, mas muito bonita, eu nunca ouvi. É o Guimarães, né? Com os neologismos dele. Enlagrimava. Enlagrimava. Eu estou enlagrimada com enlagrimava. Gente, assim, realmente tem muita coisa na leitura de hoje, mas
assim, enquanto a frase propriamente, que eu já fui passando de uma palavra para duas e eu já vou pela frase, estou aqui agoniada. Aí teve uma frase que ele diz: o São Francisco partiu minha vida em duas partes. Justamente antes ele fala do claro e do escuro no seu Urucuia. Lá atrás ele fala que Urucuia é de Adorim. Então é assim, vai fazendo um rio tão grande para além do São Francisco que a coisa não acaba nunca, né? Mas uma outra coisa que eu observei hoje é a quantidade de vezes que ele define e redefine a ideia, a noção de travessia, né? Ele fala várias vezes do que para ele é, então, de repente, bota travessia, ponto. Travessia, reticência, tal coisa. Ele vai definindo e ele vai duvidando e ele vai excitando. E é muito, muito, muito lindo e muito rico e interessante, né? Então, a frase, que eu já vou por frase, da próxima vai ser um parágrafo. É a do São Francisco, mas eu queria deixar ali a questão da travessia. Caramba, você me ajudou a decifrar uma coisa que estava na minha cabeça esses dias eu tomando banho, Fran. E aí O que foi, Jade? Eu pensei no nome, sabe? Eu falei de Adorim, esse nome é tão bonito, né? Riobaldo de Adorim. Aí eu fiquei assim, mas um nome começa com rio e o outro nome começa com dia. E quando ele remonta a frase do Ciro Isa aqui, no finalzinho ele coloca assim, ó, toda noite é rio, tracinho, abaixo. Como se ele tivesse... O rio é ele, né? No caso. E todo dia, o de Adorim, é escuridão. Porque é esse sentimento todo, é uma coisa nublada, assim, ele não sabe o que é o de Adorim, mas o de Adorim é tanto e está dividido, ele é o rio. E aí eu fiquei assim, olha, começa com o rio, Riobaldo, começa com o dia de Adorim, e em vários momentos ele vai citando, né, passagens com o dia, passagens com o Rio São Francisco, para mim, é o principal do livro. E o rio é o próprio Riobaldo, né? Enfim, Com certeza. Profundo, E ainda teve a neblina na Noruega. Pois é. Aí foi fundo, viu? Foi fundo, viu? Mas Agora, só uma coisinha aqui. Nas travessias. Olha aqui que coisa mais linda, mais gostosa. Saí, vim desses Minas Gerais. Voltei com o dia do Adorim, não voltei? Travessias. Então, gente, eu lembrei de pão quando eu vi essas travessias. Sim. Ai, ai. Mas é isso, são 8h05 já, passa que a gente nem vê, né? Então vamos nessa, Boa. gente? Vamos não. Agora que... Ai, vamos lá para o Zap, eu né? tava fritando aqui com esse negócio, já tinha dias, gente, vocês não estão entendendo. Ele vem com a... Nossa Senhora. Obrigado, Fran, também. Que isso, um beijo para vocês, boa noite. Beijo, boa noite. Boa noite, gente, vocês são maravilhosos. Boa Gente, a noite, gente tem que boas estar travessias. pessoalmente, nossa Senhora. Esse livro aqui, ele entrou para a história da minha vida. Que livro maravilhoso. Temos que nos atravessar. Exatamente, exatamente. Nossa, que vontade de pegar vocês. Assim, ó. Então tá, gente. Beijo. Se cuidem. Beijo. Boa noite. Boa noite. Boa semana. Até mais.